Enfrentei furacões com meus vestidos claros. Quem me vê por aí com esses vestidos estampados não imagina as grades, os muros, o chão de cimento que eles tornaram leves. Não se imagina a escuridão que esses vestidos cobrem e dentro da escuridão os incêndios que retornam cada vez que me dispo, cada vez que a nudez me liberta dos seus laços. See?